Caso o elemento psíquico ainda não desconfia, o seu ouça na família fugitivo Arnolfo Teves submete ao na Ministério Público. Advogado privado José Ximenez Ateten, caso elemento ida ou se polícia científica investigação criminal, nebe desconfia o seu ouçamba família prisioneiro Arnolfo Teves Jeri, submeteu para o Ministério Público o processo atuir da lan legal. Para o tempo, tamba processo da neha ou não em processo da vela, e nem se submete para o segredo de justiça. Como se submete para o segredo de justiça, nesse advogado, a mim, nessa moça, um sujeito para o segredo da justiça. Então, na minha primeira pronúncia, para a minha e ela fazer investigação, e ela processo de investigação dela. Antes, né, porta-voz PSIC Mário Tavares Ateten, membro PSIC Ida Nebe Russo Osan Rihun Rua, ba Congressman Filipino, Arnolfo Teves ne família, né, parte PSIC aplica uma sanção disciplinar, pode ralar o processo de investigação. Equipa Cobertura, GMN.